Olha, Denevaldo, a carreta bateu no posto, ó, perto aqui da Clementino. Era lá, era a carreta dessa empresa aí. A carreta dessa empresa aí, ó. Olha o posto como tá, tá perigo. Eita, vai cair, tá? Ó, perigo do posto. Ô, se tivesse filmado lá no buraco. Deixa eu filmar pra aqui, meu amigo. Olha a rachadura aí no posto, ó. Olha, aqui dá pra ver de um lado a outro, puxa. Mesmo que perigo tá, viu? Tá um perigo, ó. Perto da entrada do posto Mavel. A carreta foi a que tá lá dentro, ó. Esse baú que tá só transparente aí é a carreta. Pra Celpe tomar uma atitude, pra ver que a Celpe vem ajeitar.